Meu copo tá no meu bolso. Eu não tenho meu copo tá aqui no bolso não. Deixa eu botar uma aqui pra eu poder beber, ué. Mostra a garrafa aí. A marca. Au, cachaça desgracinha. Mostrando a marca aqui a Tu marca. é Né? doido, moço. A cachaça você mostra só a cor aí, todo mundo vai pensar que é para tudo, é alguma coisa. Então, mas sei você morre ligeiro. Ó, só. Vem cá, ó. Aí porque eu vou tomar um carvão aqui, Luiz. Não, mas ele tem razão, viu? Botar muito, ele queima carne mesmo. Rocha tá muito pouco. Não quer esquentar, ele vai virar o bicho. Não, daqui a pouco ele não aguenta tomar esse cara, só pequenininho. Acho que o pequenininho tá certo. Faz teu jeito aí, ué. Ah, como? Vou botar pra arregaçar. Hoje eu sou o cameraman. Ave Maria, só na filmagem. Eu sou o cameraman. Para de beber, vai virar um santo, viu, velho? É, parou de Ó. beber. Ó, Ele parou de beber? Parou. Não acredito. Eu sou homem de Cristo. De Deus também. Agora já não tô indo. Se você ver, essa sentadinha rolando. Tem duas câmeras boas. Então bota na geladora pra ir na É, o próximo. A panelada tá lá. Bora na coisa. E eu passo disso. Eu passo de 4 meses sem fumar, de 3 meses, aí depois eu fumo de novo. É meu caradinho, o pior que bebe cachaça. Ele não tem vergonha na cara. Lá de conversação, moço. Meu amigo meu conterrâneo, eu tô como conterrâneo. Marcelo já esqueceu. Não, eu tenho 48 anos vindo de lá. O homem chegou hoje, eu não vou falar com o homem. Esse negócio aqui. Nem torrou da massa, né? Foi nada. Olha só, que eu reparei. Olha só, que eu tô pensando. Ei, Bastião, vem cá, vem direto do ponto logo. Vem cá. E eu digo você também mora longe de mim. Eu trouxe a sua, o seu é sua e a nossa. Eu ralo logo na dele. Mas seguramente também para trás. Quase no ar, fechado, e nós correndo atrás dele. Eu não vou chegar, eu não vou chegar mais de cedo. O almoço tá bom. Vai, Dani! Não, porque eu botei, eu falei pra ela botar aqui. Escuta aqui. Escuta aqui. Correr é gostar, vai indo os corpos.